Bom, pessoal, estamos aqui com mais uma edição do Café Majestic. Café Majestic, sempre de um lugar diferente do Fermont. A gente está conhecendo o Fermont por todos os ângulos. Isso é muito bacana. Quero aproveitar aqui, fazer um agradecimento especial aqui a todo o time do Fermont, ao Michael, ao Neto, que tanto nos acolhe aqui, principalmente esse ano, com o Rio Info presencial aqui, diretamente do Fermont, dia 12 de setembro. Você que está nos assistindo, não deixa de se inscrever. As inscrições estão abertas no site do Rio Info, rio.com.br. E a gente está aqui nessa campanha de estar mostrando o Café Majestico. O que, que é o Café Majestico? Café Majestico. Ele não tem uma localização, ele está no nosso coração. É onde a gente senta, onde a gente conversa com amigos, onde a gente faz negócio. E a gente está sempre num ambiente assim, muito bacana, como é esse aqui, mais esse ambiente aqui do Hotel Fermont, esse especificamente aqui no Bar Spirit, do sexto andar, aqui pertinho da piscina. Bom, olha, gente, eu estou conversando hoje aqui no Café Magique com um amigo querido de muito tempo, de muito, mas muito, muito, muito tempo atrás. A gente vai contar umas histórias bacanas aqui. Mas é uma honra estar recebendo o meu querido amigo Ricardo Velasco. Ricardo, obrigado por ter vindo aqui, ter se deslocado lá da Barra. Eu sei que não é fácil vir da Barra para a Zona Sul, mas que bom que você veio, que a gente está podendo bater esse papo, está podendo estar tendo essa retomada do Rio Info presencial aqui e agora aqui, fazendo a prévia do Café Majestic. Super obrigado. Eu que agradeço, Alberto, mais do que um prazer. Feliz demais estar aqui, feliz demais de estar do seu lado. Temos boas histórias, né? Bons negócios. Bons negócios. Então, muito feliz mesmo de estar aqui. Não, o principal é o seguinte, né, Ricardo? Antes de a gente iniciar a gravação, a gente gravou uns três Café Majestic aqui, um monte de história passada. É, mas é justamente esse espírito, essa camaradagem entre as pessoas que eu gosto de ver no Café Majestic, né? Ricardo, você é o cara da inteligência artificial, né? Então, hoje você está aí ocupando a direção de inteligência artificial na MOB, né? Pô, fala um pouquinho para a gente aí como é que... Quais são as novidades, o que está acontecendo? Dá uma prévia aí para a gente. Primeiro, assim, né, dizem que com a longevidade que a gente está tendo na vida, que a gente vai ter que ter umas três profissões. Né? Eu sempre digo que as minhas três vão ter que passar por inteligência artificial, seja lá o que eu fizer. Porque eu ainda estou escolhendo a primeira, tá, Ricardo? Ainda estou em busca da primeira. Porque, assim, eu acho que a inteligência, acho não, tenho certeza, a inteligência artificial ajuda demais. Tanto que tem uma previsão da Price de que a inteligência artificial vai gerar até 2030 15,7 trilhões de dólares para a economia mundial. Pouca coisa, né? Claro que 70% disso fica Estados Unidos e China. Mas 30% é muito dinheiro. É muito dinheiro ainda assim. E o que eu acho assim, que me motiva, né, que assim, me deixa muito feliz, é que o que a gente pode fazer de algoritmo para ajudar pequenas e médias e grandes empresas, mas principalmente as pequenas e médias, eu acho que assim, tem um espaço muito grande. Se a gente pensar na época de pandemia, né, o que essas empresas perderam de movimento, porque o mundo mudou nessa ocasião. E a inteligência artificial poderia ter ajudado muito, sabe? O Ricardo, eu chamo brincando com o pessoal. Graças a Deus, a gente superou esse momento da pandemia. A pandemia, né, nem aquela história, esbarraram no tabuleiro, né? Eu tirou o tabuleiro, eu tô perdido sem saber o que ia fazer. E uma das perguntas que eu queria te perguntar é isso. A inteligência artificial, ela é acessível para pequena e média empresa? Uma pequena e média empresa consegue fazer um projeto e ganhar competitividade, gerar negócio com inteligência artificial? Ou isso daí é só coisa de ficção científica? Eu acho que assim, não só consegue, como precisa. Precisa, né? E cada vez mais. Né? Existe um assunto agora que tem sido falado, tanto de metaverso, quanto de tudo que está acontecendo, que é dados sintéticos. Né? O que são os dados sintéticos? São sintéticos, são todos aqueles dados que não são gerados por meios reais. Por exemplo, se eu inferir aqui a sua altura, isso é um dado sintético, isso não é um dado real. Se você me disser a sua altura, é um dado real. Então, assim, o dado sintético ele custa 100 vezes menos que um dado real. Então, eu acho que a pequena e média, principalmente, né, que tem um
teoricamente, tem um caixa mais contado, ela precisa usar os algoritmos, precisa usar a inteligência. Ela precisa ser mais assertiva, né? Precisa ser mais assertiva. E ela fazendo isso, ela vai atender melhor o cliente, vai encontrar melhor o cliente. Né? Porque o que se diz hoje? Né? Se diz hoje que a gente está na era da abundância. E o que é a era da abundância? Você usar justamente os algoritmos, né, para encontrar o teu cliente onde quer que ele esteja. E poder se tornar um pouco mais competitivo, né, o Ricardo? E agora, me dá um exemplo assim, prático, Ricardo. Assim, um pequeno negócio, um pequeno comércio. Como é que ele usa inteligência artificial? Eu estou te botando no fogo aqui. Não, assim que é isso aqui não foi combinado, não. Assim, tá, gente? Assim que é bom, assim que é bom. Vamos pensar num negócio simples, se fosse uma padaria. Isso, tá? Ótimo. Se uma padaria quer vender pão pela internet. Né? Chegou a pandemia, todo mundo sumiu da porta da padaria. Ela pode usar a internet, ela pode usar a inteligência artificial para entender quem são as pessoas que moram na região e que são propensas a comprar pão pela internet. Porque se ela for pelo processo tradicional, o que ela vai fazer? Ela vai atirar para tudo quanto é lá. O custo disso é um custo elevado. É elevado. Se ela usa um algoritmo, se ela entende isso, faz uma avaliação e cria um algoritmo e torna isso um movimento circular, né? Cria um algoritmo para entender quem compra pão pela internet. Aquilo gera compradores, e esses compradores têm suas características próprias. Essas características próprias alimentam um algoritmo e diz, olha, as características são um pouco melhores, e aí isso gira um ciclo virtuoso. Ciclo. Não, inclusive tem aquela história, né? O cara consegue descobrir a que horas que as pessoas compram. Perfeito. Compra o pão, ele consegue ter o time dele ali, aquela, sabe qual é o momento que ele tem que comprar insumo. É isso tudo faz toda a diferença. Né? Total. E assim, uma coisa que eu falo muito para, deixa eu dizer para a turma, é o seguinte, que no passado a gente sempre falava, assim, rapaz, isso aqui não atinge a pequena empresa, mas hoje em dia, a pequena empresa, ela tem uma necessidade, talvez, muito mais clara da inteligência artificial do que a grande empresa, porque é a questão de sobrevivência. É simplesmente uma questão de sobrevivência. Não tem um outro negócio do lado e vai comprar a padaria, vai acabar com a padaria. Né? E o grande negócio é assim, a inteligência artificial é a quarta revolução industrial. Quando a gente teve a revolução industrial, a tecnologia da informação não foi uma coisa que atingiu o mundo todo, mudou a forma como a gente trabalhava, como a gente vivia, internet, computador em todos os lugares, mas na prática, a reconcentração de renda aumentou. A inteligência artificial é diferente. Né? Ela é intensa em tecnologia, obviamente, mas ela se espalha pelo poder dela de algoritmo, né? De algoritmos geradores de negócio, ela se espalha por todo mundo. Empresas tecnológicas ou não, grandes ou pequenas. Então, esse é o grande poder. Não importa. Ela melhora o mundo. Nem aquela coisa, né, o Ricardo? Não importa se o cara está vendendo pão, se ele está vendendo um foguete para Marte, não importa o negócio, né? A inteligência artificial pode ser um hospital, o que quer que seja. Ela está ali para para aproximar, né, demanda de oferta, quem precisa, e aproximar de uma forma onde, ainda mais no mundo de hoje, né, que a gente tem mobilidade, que a gente tem velocidade, né, tudo que a gente tem de tecnologia permitindo esse avanço todo, né, armazenamento de dados mais barato. Então, a inteligência artificial ajuda muito nessa conexão. É de quem está vendendo com quem está comprando. Bom, pessoal, olha só. Faço um convite a você a estar participando e acompanhando aqui as notícias do Rio Info, a programação do Rio Info. A gente vai ter, certamente, o Ricardo vai estar circulando por lá com todo o time dele, pronto para bater papo, para falar, para fazer negócio, para fazer reunião. Mas a gente tem esse assunto também espalhado aí nas nossas quatro vertentes de conferências, né? Temas de conferência, saúde, saneamento, varejo e criptoativos. Então, fiquem ligados aí e acompanhem. Ricardo, agora, assim, eu sempre costumo brincar com o pessoal o seguinte, você é um veteranaço do Rio Info, né? Você vive o Rio Info, você participa do Rio Info, você está sempre no Rio Info já há muitos anos. Como é que é essa sua percepção? Como é que é a sua percepção, Ricardo, assim, de participar do Rio Info? Você já teve de todos os lados, participando de rodadas de negócios, participando do Salão da Inovação, um projeto inovador, no Café Majestique, fazendo palestra, fazendo de tudo. E qual é o resultado, Ricardo? Assim, porque eu falo para a galera que é bom, né? Mas, pô, eu falando é suspeito para Dedéu. E para você,
pode ser sincero, assim, pô, funcionou assim, não funcionou assado? Como é que é? Como é que é estar no Rio Inha? Eu acho que primeiro, assim, a gente viveu, né, e vive ainda no Rio, viveu um esvaziamento do Rio. Né? Então, esse esvaziamento de negócios do Rio fez com que a gente perdesse muito o jeitão carioca de ser no mundo dos negócios. Então, todas as vezes, né, até eu lembro a primeira vez que eu participei do evento da Fundo Hotel Glória, que foi um lugar muito, muito legal, né, um lugar que vai ficar bacana de novo, mas a projeção que se dá é muito legal. Né, então, você tem uma projeção, né, então, quando você faz um negócio, você apresenta no Rio, você tem uma projeção de negócio, né, outras empresas passam a te procurar, porque você fez negócio ali no Rio Info. E eu acho que o Rio Info, cada vez mais... Ele gera uma referência, né? Gera uma referência. Eu acho que a gente tem... É isso. Né? Essa referência do carioca, do jeito carioca de ser, né? E de fazer negócios. Né? E aí, novamente, com essa questão de você poder... Né? Hoje em dia, era da abundância. Né? Eu acho que o Rio Info não está mais restrito ao Rio. Ele agora... Ele não. Pode estar em qualquer... Né? É igual Rock in Rio. Né? Pode ter o Rio Info Lisboa, pode ter... Não, a gente já circulou bastante por aí afora, tivemos em Portugal, não sei o quê, mas esse é o depoimento, para mim é muito importante, Ricardo, porque eu costumo falar para o pessoal é o seguinte: olha, você está indo no Rio Info, gerar uma referência, gerar um encontro, gerar um contato. Né? Às vezes, eu costumo brincar com o pessoal assim: quanto custa para você fazer o contato, às vezes, com um executivo de uma empresa, de um fornecedor ou de um cliente, quanto custa isso? E às vezes esse custo é mínimo no Rio Info, né? Você está no Rio. E não só isso, vou te dar um exemplo, um caso real, não vou poder falar um exemplo. Melhor não. Mas eu trabalhava com uma pessoa, e com duas pessoas, que eram pessoas assim, fantásticas, e a gente estava num evento no Rio Info, né? Então, assim, não só. O que eu quero te dar um exemplo é que não só a questão dos contatos, como a questão da informação. Da inovação. Então, nós estávamos no Rio Info e uma das pessoas estava, do meu time lá, estava insistindo numa tecnologia. Aí, quando ele viu num outro stand lá do Rio Info, a tecnologia um pouco mais avançada, né, que a gente deveria estar avançando para ela, naquele produto, que era um produto dessas coisas, que era um produto espetacular. Mas tinha um detalhezinho de uma coisa que a gente estava fazendo que poderia fazer uma vez. Cara, agora eu fico bolado. Eu estou olhando o que o cara está fazendo ali, eu já devia estar fazendo aqui. Né? Porque no dele tinha um trabalho, no nosso lá tinha um trabalho um pouco maior. Né? Então, assim, a referência que eu gostaria de trazer é que não só os contatos de negócio, mas também os contatos de tecnologia, né, e de inovação que a gente acaba. Eu acho que, sim, ao longo dos anos, claro, o Rio saiu de um grande evento de TI, de tecnologia da informação. Era um evento de tecnologia e negócios. Negócios na tecnologia. Né? Então, assim, hoje a gente não consegue pensar num negócio que não tem a tecnologia, o uso intenso de tecnologia ali, ou na atividade meio, na atividade fim, ou simplesmente para garantir competitividade. Então, eu vejo muito o Rio Info com esse papel, né, de estar trazendo essa turma, provocar a discussão desse pessoal, encontro, networking. Então, pessoal, Marquinhos já fez aqui 3 mil sinais também, estou fingindo que não estou vendo. Mas quero agradecer vocês estarem acompanhando aqui. Quero dizer que eu sou eu, que já me mandaram um monte de mensagem aqui. É que eu boto o suspensório para baixo, para não ficar atrapalhando aqui o logo do Rio Info. Mas aí eu sou eu mesmo, tá? Então é o Bloar mesmo que está aqui de suspensório. E convidar vocês também para verem as camisas do Rio Info aí na lojinha do Rio Info. Na reserva.ic/net, aquela camisa do Rio de todas as cores, quem quiser curtir aí, comprar a camisa do Rio, fica à vontade, a gente reverte isso aí para as ações sociais do Rio Info. Agradecer você que nos acompanha, fazer um convite mais uma vez para participar do Rio Info, dia 12 de setembro, até o Fermon, 8h30 a gente começa, Deus sabe a hora que a gente termina, mas vai terminar muito bem, com happy hour, com chopada, com tudo. Conto com você lá, Ricardo. Você é mais do que bem-vindo. Muito obrigado. Valeu, galera.